Salve galera, meu nome é Ítalo do canal Zé Priquita e hoje vamos falar sobre a patente que sugere NPCs mais inteligentes no próximo GTA. Simulação de física cada vez mais precisa, efeito de iluminação realista, texturas que conseguem reproduzir com exatidão as mais variadas superfícies. Tudo isso pode ser visto nos games há algum tempo. Mas quando se trata da inteligência artificial, a impressão é que ainda estamos vivendo há muitos anos no passado. NPCs já fazem parte do GTA desde sempre. Mas já vou mandar a real aqui. Quando se fala de NPC digital, já imagina eles andando tudo travando, tá ligado? Nunca nem vi. E ainda se fazer com que os NPCs se comportem de forma natural é algo muito difícil. Mas a patente da Rockstar fala um pouco em mudar esse cenário. E o GTA 6 poderá ser o primeiro título a utilizá-lo. Veja bem, imagina um GTA onde os NPCs tenham autoconhecimento, podendo pular, correr, brigar entre si por ocasiões aleatórias. Eles poderão ter uma vida. Não é só ficar andando igual o passinho do Romano lá, que nem eles ficam andando todo travado. E isso foi descoberto por um usuário de Reddit, e tendo sido registrado em outubro de 2020. A patente é assinada por David Wigdon, não sei falar o nome dele, e Simon Parr, respectivamente diretores de tecnologia e chefe de programação de inteligência artificial do estúdio. Embora não fale diretamente sobre um determinado jogo, a própria maneira como é descrita dá a entender que é sobre um jogo da próxima série de GTA. Além que há bastante tempo o GTA 6 está apontado para ser um próximo lançamento da Rockstar. Descrevendo um sistema que ficaria responsáveis pela navegação do personagem, não jogáveis pelo mundo virtual. O objetivo seria fazer com que o comportamento deles pareça ser mais realista do que aquilo que temos hoje em dia. No documento é possível ler a seguinte descrição. Pois sistemas convencionais oferecem apenas recursos limitados para autorização de NPCs. Por exemplo, o poder de processamento, memórias e eficiências permitem apenas um predeterminado número de carros controlados por NPCs em qualquer instância de um sistema convencional. Contudo, os jogadores de videogames esperam ver mais do que um número predeterminado de carros controlados por NPCs em um videogame para uma experiência realista. Em sistemas convencionais, os NPCs normalmente se agrupam por características e realizam os mesmos movimentos. Na verdade, alguns sistemas convencionais de NPCs desaparecem conforme o jogador se aproxima do NPC. Essa última frase é interessante, pois de acordo com a patente, a ideia de Wind e Pear seria permitir que os NPCs sejam capazes de lidar antecipadamente com o trânsito da cidade. Como por exemplo, o personagem que, dependendo do tipo de veículo que estiver dirigindo, seja capaz de optar por uma rua paralela para assim evitar um tráfego mais pesado ou diminuir a velocidade quando estiver em uma área residencial. Mano, os NPC vai parecer minha avó dirigindo, velho. Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Em outras palavras, veículos no mundo virtual que obedeçam à lei de trânsito são usados para gerar rotas através em torno delas. Uma lista de tráfego de ambientes pode ser gerada e para cada veículo, informações relacionadas ao sujeito NPC é gravada. Por exemplo, o espaço entre dois veículos, direção relativa de viagens, velocidades diferentes e assim por diante. Baseado nessas informações, uma rota pode ser traçada para o destino final. Mesmo sendo um sistema não voltado para o comportamento dos NPCs em geral, e sim focado enquanto eles estiverem dirigindo. Considera a proposta interessante com potencial para tornar o jogo ainda mais incrível e realista. Fica claro, o documento está falando de um título ambientado em um mundo moderno. Mas mesmo que esse sistema de inteligência artificial não esteja ambientado no GTA 6, é bom ver que o estúdio está pensando em tornar a nossa experiência melhor. No entanto, é importante dizer que o registro de uma patente nem sempre quer dizer que ela será utilizada. Além disso, pode ser que o sistema proposto pela Rockstar nem seja algo que consigamos perceber claramente, com o comportamento dos motoristas apenas fazendo com que eles ajam de forma mais natural. Mas pensando bem, isso poderá ser o melhor indicativo de que eles tiveram sucesso. De qualquer forma, o estúdio segue fazendo suspense ao GTA 6. Mas que exceto por um rumor que surge aqui ou ali, nada sabemos sobre o sucesso de um dos títulos mais bem sucedidos de todos os tempos. De acordo com o site VG Charts, até setembro passado, o GTA 5 vendeu, tá preparado pra saber? Mais de 135 milhões de cópias, mano! E como ele receberá uma nova versão para PlayStation 5 e Xbox Series S e X?
no segundo semestre de 2021. Esse número deverá se tornar muito, mas muito maior. Ser 35 milhões vai ser pouco. E aí, pessoal, o que achou dessa ideia de NPCs mais inteligentes? Hein? Dá o papo. Particularmente, eu acharia que o jogo seria bem mais realista, com essa inteligência artificial inclusa. Porque os próprios NPCs agiriam naturalmente, sabe? Então já se inscreveu no canal para não perder nenhuma notícia dos mundos do games? Hein? Não esqueça de ativar o sininho, hein? Ative o sininho. Deixe aí nos comentários o que achou desse vídeo. Valeu, falou e fui!